Senhor, vem. Espírito Santo. Senhor, quebra muralhas, derruba muralhas, Senhor. Quebra as fortalezas do inimigo. Quebra as fortalezas do inimigo, Espírito Santo. Vem, Espírito Santo, quebra as muralhas. Quebra as muralhas, liberta vidas nessa noite. Restaura vidas, restaura famílias, restaura casamentos, restaura a união, a comunhão no lar. Em nome do Senhor Jesus, liberta as pessoas, Senhor, da depressão, da angústia, da dor, do sofrimento, na autoridade, no poder que há no nome de Jesus. Liberta pessoas dos vícios das drogas, da bebida, do alcoolismo, do tabagismo, da pornografia. Vem, Espírito Santo, liberta pessoas do mundo da criminalidade. Liberta, Espírito Santo, liberta, vidas sejam libertas, pessoas sejam libertas. Vem, Espírito Santo, toma cada um desde a planta dos pés ao alto da cabeça. Vem, meu Deus, vem, Espírito Santo. Fala pra ele. Vem, meu Deus. Espírito Santo, restaura cada vida, Senhor. Restaura cada pessoa que aqui se encontra. Cada pessoa aqui representa uma casa, um lar, uma família. Espírito Santo, em nome de Jesus, Espírito Santo, faz um milagre, no nome de Jesus, dando ideias, sabedoria, discernimento, entendimento, graça, maturidade, para que todos venham andar no caminho da prudência, para a glória do teu nome, Senhor. Para a glória do teu nome, glorifica o nome de Jesus, Espírito Santo, nessa noite. Glorifica o nome de Jesus, Espírito Santo, nessa noite. Faça aquilo que está escrito lá em João 16:14. Ele me glorificará. Jesus disse: o Espírito Santo me glorificará. E nós cremos através dos milagres. Amém, e graças a Deus. Amém. Aplaudir ao Senhor. Oh, aleluia. Abençoa o teu irmão, está à tua direita, à tua esquerda, você. Aleluia. Amém. Deus está no controle de tudo. Fala comigo. O meu Deus está no controle de tudo. No nome de Jesus. O nosso Deus está no controle de tudo. Oh, glória a Deus. Deus tem uma palavra forte para nós nessa noite. E Deus, eu acho que essa campanha tem sido uma campanha de maior número de curas. Papéis que a gente recebe, sei lá, de famílias, como Deus tem. Agora nós temos sofrido, né? Nós temos pagado um preço nessa área. Oh, glória a Deus, né? Estamos numa batalha contra enfermidades e tudo, mas Deus tem. Vê quantas pessoas aqui receberam milagres de curas para a glória de Deus. Levanta sua mão assim, faz assim, para a glória de Deus, assim. Olha só, faz assim, olha aí. Muitos. Fora as que receberam o milagre, já receberam o seu milagre na campanha e já desistiram, né? Oh, glória a Deus. Mas antes, a mensagem, nós vamos semear na casa de Deus, ofertar na casa do Senhor, mas com entendimento, amém? Glória a Deus, as palmas louvam ao Senhor. Oh, glórias ao Senhor.
Abra sua Bíblia em João, capítulo 7, versículo 37. João, capítulo 7, versos 37. O Evangelho de Jesus Cristo, escreveu o apóstolo João, capítulo 7, verso 37 diz: No último, você está procurando? Se quiser, vamos lá. No último e mais importante dia da festa, Jesus levantou-se e disse em alta voz: Se alguém tem sede, venha a mim e beba. Quem crê em mim, como diz o quê? A Escritura, do seu interior fluirão rios de água viva. Ele estava se referindo ao Espírito que mais tarde receberia os que nele crescem. Olha aí de novo, ó. Quem crê em Jesus? Então você recebeu o Espírito de Deus. Até então o Espírito ainda não tinha sido dado, pois Jesus ainda não fora glorificado. Irmãos, dentro desse texto, Jesus, ele aproveitou a oportunidade. Jesus sempre aproveitava a oportunidade. E aqui está num momento da festa, da celebração, da festa dos tabernáculos, ou festa das cabanas. E tinha um ritual nesse dia que eles iam até o tanque de Siloé, buscavam as águas e traziam para lavar as escadarias do templo. E ali, irmãos, ofertando, semeando ainda, eu vou dar um aviso aqui. Glória a Deus, as palmas é para o Senhor. Quantos irmãos ofertam? Vou dar um aviso. Irmãos, vai ter aqui na igreja um curso de vendedor, de lojista, tá? Curso de vendedor, lojista. Horário na manhã, de 8 às 11h30 da manhã. O início será dia 16 de novembro, agora 16, tá? Uma quarta-feira. É, só tem 30 vagas e é de graça esse curso, tá? Cadê as pessoas? As pessoas vão procurar. Pastora Angelita. Não, pastora, que a Rose, a senhora pode ficar sentada. A Rose que vai fazer a inscrição, a sua irmã que vai fazer a inscrição. Cadê a Rose que está aqui? Outras pessoas têm que se levantar para as pessoas te procurar, tá bom? Por favor, coloque a câmera ali para elas verem quem é. Isso, vocês vão procurar ela no final. São 30 vagas, é isso, né? Tá bom? E tá, e a idade acima de 18 anos. Você tem que ter acima de 18 anos um curso de vendedor, lojista, para que você aprender a lidar, atender, enfim, a desenvoltura. E com certeza as portas serão abertas para a glória do Senhor, tá? É, vamos glorificar a Deus pela vida dessa pessoa que se colocou na disposição para estar ajudando. São 30 pessoas procurar a Rose no momento. O nosso filme, dia 18 aqui, que dia? Dia 18, vai ter o Cine Logos, um filmaço. Ia ser no sábado, mas não dá para ser no sábado, gente, porque no sábado já tinha sido agendado o pastor Arão Xavier, o Kleber Lucas, há muito tempo. Então, no sábado, o pastor Arão Xavier e o Kleber Lucas vai estar aqui, o pastor Arão Xavier pregando a palavra poderosa no dia 19. E no sábado, todos estão convidados para assistir esse filme, que é impactante, baseados em fatos reais. Minha esposa assistiu duas vezes, eu assisti uma vez, muito forte. Dia 18, numa sexta-feira. Dia 18 é sexta-feira. Vamos por parte, perdão. Dia 18, sexta-feira, apresentação do filme, ok? Baseado em fatos reais, é um filmaço. Vale a pena. Vou contar só o final para vocês, pra vocês verem. Não? Então venham para assistir. Todos os GCs, as células estão convidados para estar aqui fazer um GC, uma célula diferente. E sábado, dia 19, sábado dia 19, vai estar o pastor Arão Xavier aqui e o Kleber Lucas. Gente, sábado, entrado só um quilo de alimento para abençoar o Instituto Logos. Vai ser um mover, eu creio que Deus vai falar muito forte para a tua vida. Amém? Abramos a nossa Bíblia no Evangelho de Jesus Cristo. Escreveu o apóstolo João, capítulo 16. Eu sou apaixonado pela palavra.
Eu gosto da palavra. Pastora Ilma tem que vir aqui dar aviso. Aleluia. João capítulo 16, versos 32. Quantos são apaixonados pela palavra? Aleluia. Oh, glória a Deus. Aleluia. Todos encontraram? Amém. Aproxima-se a hora e já chegou, quando vocês serão espalhados cada um para a sua casa. Vocês me deixarão sozinho, mas eu não estou sozinho, pois meu Pai está comigo. Fala comigo. Eu não estou sozinho. O meu Pai, Deus, o Todo-Poderoso, está comigo. Versos 33. Eu lhes disse estas coisas para que em mim vocês tenham paz. Para que em mim vocês tenham paz. Neste mundo vocês terão o quê? Aflições. Contudo, tenham ânimo. Eu venci o mundo. Senhor Deus, é a tua palavra que está o teu rebanho. Somos as tuas ovelhas e tu és o nosso pastor. Ministra as nossas vidas aos nossos corações, Pai. Em nome de Jesus, que a palavra do Senhor venha como espada no nosso peito. Penetra, Senhor, lá no nosso profundo, nosso âmago, porque ela é poderosa, ela divide a alma do espírito, medula do espírito, é apta para discernir pensamentos. Espírito Santo, fala, fala. Em nome do Senhor Jesus, glorifica o nome de Jesus, Espírito Santo, dessa noite, pela palavra, em nome de Jesus, amém, amém, e graças a Deus. Irmãos, você meditar na palavra de Deus, desde o capítulo 13 de João, capítulo 14, o capítulo 15, o capítulo 16... Fala comigo, 13, 14, 15 e 16. Você meditar nesses três capítulos, você vai ver que o Senhor Jesus, ele está encerrando o seu, praticamente ele está encerrando o seu discipulado com os seus discípulos. Ele está encerrando, é como se fossem as últimas palavras de Cristo com os seus discípulos, porque depois do capítulo 17 vai ser a oração sacerdotal de Jesus. Com você que está ouvindo pela rádio, pelo Diário Divino, na TV Diário. Capítulo 17, vem a oração sacerdotal e ele vai orar por ele. Jesus ora por ele no capítulo 17. Aí ele vai orar depois pelos seus discípulos que ele tinha acabado de discipular com a sua palavra. Alguns estudiosos dizem que essas últimas palavras ele deu num tabernáculo, lá no cenáculo com os seus discípulos. E posteriormente no capítulo 17, mais na frente, versos 20 em diante, ele vai orar por aqueles que hão de crer na palavra, que sou eu e você, que cremos na palavra do Senhor. Mas aqui, ele já encerrando o seu discipulado com os seus discípulos, e ele fala para eles sobre o Espírito Santo que ambos iriam receber, que eles seriam consolados, que eles seriam cuidados, que eles teriam um conselheiro que iria ensiná-los, que iria capacitá-los, que ele deu a promessa: eu não vos deixareis órfãos, eu não vos abandonarei, eu serei com vocês. Tanto que no verso 33 ele diz: eu lhes disse estas coisas para que em mim vocês tenham paz. Nós temos que dividir o versículo 33 em duas partes. Ele diz: eu lhes disse estas coisas para que vocês tenham paz. Isto é, o que eu prometi eu vou cumprir. Vocês não estarão a sós. Eu não deixarei vocês órfãos. Eu darei o Espírito Santo. No capítulo 16, no versículo 8, 9 e 10, ele vai falar: olha, enviarei o Espírito Santo vos convencerá o homem do pecado, da justiça e do juízo. 16, 8, do pecado, porque não creram em mim, da justiça, porque eu vou para junto do Pai, do juízo, porque o príncipe desse mundo já foi julgado, e o príncipe desse mundo já foi condenado. Jesus está dizendo: eu darei o Espírito Santo para vocês.
Mas na parte A do versículo 33, ele diz: eu lhes disse estas coisas para que cada um de vocês tenham paz. Aí vem a parte B, que a doutrina da prosperidade não gosta de pregar e não gosta de ensinar. Porque a parte B do versículo é uma realidade, é uma verdade. Temos aflição ou não temos nesse mundo? Passamos por luta ou não passamos por lutas nesse mundo? Só que a doutrina da prosperidade, ela omite essa parte B do versículo. Mas Jesus disse: neste mundo vocês terão aflições, contudo, tenham ânimo, eu venci o mundo. E aqui é onde entra a palavra. Fala comigo. O Senhor me prometeu paz. Agora, você estudando os evangelhos, parece que há uma contradição. Parece que Jesus está se contradizendo. Porque em Mateus, no capítulo 10, no versículo 34, Jesus diz: não pensais que eu vim trazer paz, eu vim trazer espada. Não pense que eu vim trazer paz à terra. Não vim trazer paz, mas espada. Obrigado, filho. Mas eu vim trazer espada. Ué? Em João, no capítulo 16, na parte A do versículo 33, ele diz: eu vos disse estas coisas para que vocês tenham paz. Só que lá, em Mateus, ele registrou que Jesus disse: não penseis vocês que eu vim vos trazer paz, eu vim vos trazer espada. Há uma contradição aqui, não dá, irmão? Lucas capítulo 12, versículo 51, 52, 53 também, ele registrou que o Senhor disse que vem trazer espada e não paz. Vocês pensam que vim trazer paz à terra? Não, eu lhes digo, ao contrário, vim trazer divisão. E de agora em diante haverá cinco numa família divididos, uns contra os outros, três contra dois e dois contra três. Versos 33. Estarão divididos pai contra filho e filho contra pai, mãe contra filho e filha contra mãe, sogra contra nora e nora contra sogra. O que está acontecendo? Será que Jesus está se contradizendo? Vamos lá para Mateus capítulo 10, versos 34, 35, para a gente dar entendimento. Fala para o teu irmão: Deus tem um óleo no final. Ele vai nos levar num ponto alto. Não penses que vim trazer paz à terra. Não vim trazer paz, mas espada. Verso 35: pois eu vim para fazer que o homem fique contra seu pai e filha contra sua mãe e nora contra sua sogra. No verso 36 ele diz mais: e os inimigos do homem serão os da sua própria família. 37: quem ama seu pai ou sua mãe mais do que a mim não é digno de mim. Quem ama seu filho ou a sua filha mais do que a mim não é digno de mim. Verso 38: e quem não toma sua cruz e não me segue não é digno de mim. E quem não toma a sua cruz e não me segue não é digno de mim. Ei, Jesus, ele é exclusivista. A adoração é só para ele. Por quê? Porque ele é Deus. Ele morreu na cruz e nos perdoou e nos deu a eternidade. Então a ele seja dada toda a honra e toda glória, todo louvor e adoração. Ele não divide adoração com ninguém. Por isso eu fico muito preocupado quando a igreja começa a adorar o homem, começa a adorar pastor, começa a adorar cantor, começa a adorar cantora. Eu ainda quero o nome de Jesus um dia trazer um cantor desses famosos, um pregador desses famosos, e ele conseguir andar no meio da igreja sem ninguém ficar idolatrando eles. Porque se colocar um dia Jesus vir aqui e resolver andar no meio de nós e certos tipos de cantores andar, ninguém está dando atenção para Jesus, querem crucificar ele novamente. Só que ele diz:
Eu estou acima do seu filho, acima da tua mãe, acima da tua mulher, acima do teu pai. Ei, mas não fica triste não. Ele só quer a adoração, você dá a ele. E pode deixar que ele vai colocar a tua família nos eixos. No lugar! No lugar! Deus quer quebrar a muralha da idolatria e dos ídolos. Quando ele diz que veio trazer divisão e não paz, lá em Mateus capítulo 10, 34, como Lucas capítulo 12, verso 51 em diante, preste bem atenção no que ele está dizendo. Ele está dizendo: por causa de mim, pais vão ficar contra o filho. Quando o filho disser: eu agora sou crente, eu aceitei a Jesus. O pai disse: aceitou Jesus, por quê? Por quê? Já aconteceu isso com alguém? Ele está dizendo: por causa do meu nome, vocês serão hostilizados dentro da sua própria casa, serão perseguidos. Então, se alguém se levantou contra você dentro da sua própria família, porque você aceitou a Jesus, ele já tinha falado sobre isso. Porém, ele te diz: não fica atribulado, eu te dou a minha paz. E através da paz que ele nos dá, ele através da sua vida, vai ganhar toda a tua família para ele. Essa paz que Jesus está falando aqui em João capítulo 16, versos 33, não é uma paz que é a ausência de conflito, não é uma paz que é a ausência de guerra ou a ausência de problema, é paz de espírito. Fala comigo. A paz que o Senhor me dá é uma paz de espírito. Irmão, quem tem paz de espírito, você não tem ideia do poder e da força que está sobre essa vida. O mundo está chovendo canivete, faca. Ele diz: o Senhor é meu guarda-chuva. Aleluia. Quem está entendendo? Quem está entendendo? Dá um trânsito doido, todo mundo se acaba. E ele: oh, aleluia. Glória a Deus. De repente os atribulados começam a dar problema de coração, pressão arterial, o corpo fica descontrolado, soa, pressão sobe, pressão desce, e ele está na dele. Tudo coopera. Deus está me dando livramento. Quem está entendendo? Paz, anota isso aí para você não esquecer. É estado de espírito de uma pessoa que não é perturbada por conflito ou inquietações. Essa paz que Cristo nos dá faz com que a pessoa não seja perturbada. A pessoa diz: ei, alguém está falando mal da tua vida, está te perseguindo. Ele olha: ah, o problema é dele. Eu estou tranquilo. Cada um come o seu jabá, cada um come o seu angu, cada um come o que plantou. Eu quero é Deus. Eu quero é Deus. Não importa o que vão pensar de mim, eu quero é Deus. Quantos estão entendendo? Os irmãos lá atrás estão entendendo aí? Então dá um glória a Deus aí atrás aí. Lá no meio, na frente, a igreja. A pessoa que tem paz de Cristo, a pessoa que tem a paz de Cristo, ela tem a consciência tranquila. Quem tem a consciência tranquila dorme o sono do justo. Quem tem a paz de Cristo no seu interior, ela tem equilíbrio. Vem a tormenta, vem os furacões, os tsunamis, os problemas, as lutas. A bolsa sobe, a bolsa desce. O político A, o político B, C, D, F, G, H e J. É, não está nem aí, é que é Deus.
consegue viver. O diabo quer nos colocar no pináculo da loucura. O diabo quer que nós vivamos de forma preocupados. E quer entulhar, ele quer empilhar, construir muralhas do desespero, da loucura, do desequilíbrio, ao ponto de levar a pessoa a uma depressão profunda, a um pico de estresse, e o estresse traz consigo arritmia cardíaca, descontrola a pressão arterial, leva a pessoa a um infarto. Quantos estão entendendo? O diabo quer te levar à loucura, mas Deus quer implantar a paz no teu coração. Já viu gente agitada? Estoura um traquezinho ali, aquelas bombinhas pequenas, agitado, sua frio, é com medo de tudo, com medo, com medo. Ei, o verdadeiro amor lança fora todo medo. Fala comigo, meu Deus está no controle de tudo. A pessoa que tem a paz de Cristo, ela tem a consciência tranquila, mesmo que ela esteja em uma, passando por um momento de enfermidade, e o diagnóstico é um dos piores. Eita, agora vem. O diagnóstico é: a doença que você tem, você vai morrer. Vai passar, vai durar poucos dias. A pessoa que chegou nesse nível de fé, de ter essa paz dentro do coração, ela olha para o doutor e diz: é mesmo, doutor? O problema da doença. Porque para mim a morte é só um portal para me dar um abraço no meu Jesus e ver como Ele é e usufruir da eternidade, da vida eterna. E aí ele ainda vai ganhar um médico para Jesus. Aleluia. O médico vai para casa doido, o médico fica doido. Como é que pode? Mas a gente ainda não está nesse nível de fé. Quando vem um diagnóstico, Senhor, tem que colocar muita coisa de pai, em nome de Jesus. Tá doido, vai para o lado. Aí morre antes do tempo, irmão. Tinha 3 meses, vai com 2 meses antes. O desespero faz com que os seus anticorpos trabalhem contra você mesmo. O desespero faz com que o nosso corpo desfaleça, venha desfalecer antes do tempo. A paz de espírito, o autocontrole, a paz interior, que é gerada pelo Espírito Santo, isso já é comprovado na ciência, e já passou no Fantástico, que as pessoas que têm fé em algo, que se move pela fé, são as que têm mais chances de sobrevivência diante de um diagnóstico terrível. E o índice de cura são grandes. Por quê? Porque é gerada dentro dela. Ela diz: ei, corpo, fica na sua. Eu só vou morrer se Deus chamar. E se Deus chamar, meu irmão, chegou a hora e acabou. Acabou. Sabe qual é o problema? Nós temos que dividir as coisas. Quantos estão me entendendo? Jovens, estão entendendo a palavra aí, pelo amor de Deus? Todos estão entendendo? Você deve sonhar, você deve trabalhar, você deve procurar, enfim, investir, poupar, sonhar, mas que isso não venha te dominar. Isso não pode ser o foco maior da sua vida. O seu foco é Cristo. Fala, o meu foco é Cristo. Por que que você acha que tem muitas pessoas afastadas dos caminhos do Senhor? Por que tem muitas pessoas que deixaram a Cristo e voltaram para o mundo, estão padecendo, estão sofrendo, morrendo, não tem paz de espírito, não tem paz interior, não tem paz na mente? Por que você acha? Porque o foco delas eram outros. Elas foram persuadidas pela promessa: depois que eu cheguei aqui na Logos, eu ganhei tudo.
A mensagem hoje não é: entrega a tua vida para Jesus, porque todo aquele que crê e for batizado será salvo. A mensagem é: vem aqui que Deus vai te abençoar, Deus vai te dar uma casa, Deus vai te dar um carro, Deus vai te dar. É ou não é? Vem, Deus vai resolver todos os teus problemas. Quais são os teus problemas? Olha a resposta: o meu problema maior já foi resolvido. Qual? O do pecado. O problema que não tinha solução já foi solucionado. Eita Deus! Fala comigo, o problema que não tinha solução há 2000 anos atrás já foi solucionado. Eu fui justificado. Estou em Cristo. Quantos crê na eternidade aqui? Quantos crê na eternidade? Ah não, então faça um barulho aí para Deus aí. Dê um glória a Deus bem alto. Estou vendo os crentes daqui a partir de hoje diferente. O que aconteceu com esses crentes? Foi naquele culto, saíram, agora está tudo tranquilo, tudo paz. Glória a Deus. Chega o irmão de má notícia corre mais do que coisa ruim. Não, coisa ruim, má notícia é coisa ruim, né? Você está vindo lá, o irmão está falando mal de você, tá? É mesmo, irmão? É. Ore por ele, que eu vou orar também. Não se preocupa não, irmão, que é uma água. Olha a postura, olha a postura, olha a postura. Diferente. Todas as coisas que vêm te tirar o equilíbrio, que vem uma notícia ruim, é para te tirar o equilíbrio, é para te desequilibrar, é para te tirar do foco. Faça como Neemias: não dê ouvidos para Sambalate e Tobias. Estou construindo um muro. Glória a Deus. Quem pensa chega lá na frente sem se cansar. Me ajuda a pregar, fala: quem pensa chega lá na frente sem se cansar. Calma. Me ajuda a pregar, fala pro teu irmão: calma. Fica tranquilo. Vai dar tudo certo. Me responda, por favor. Você fica de um lado pro outro. E vai para um lado pro outro. E vai para um lado pro outro. Me responda, você está lá, no, quer descer o elevador e fica lá no botão do elevador. Aí corre, o elevador não sobe. Vai adiantar, você está gastando a ponta do dedo. Fica tranquilo, você não já apertou? Sim ou não? O que vai acontecer? O cara está lá no outro elevador, está no andar de cima. Meu Deus, isso é uma rema. O cara, a pessoa está no elevador de cima, está no andar de cima, e ele foi lá e apertou o botão para que o elevador suba para pegar ele. Você está no andar de baixo. O cara do andar de cima, ele se encosta na parede, né? Tranquilamente, pega um livro, pega um salmo, a Bíblia, e fica lendo a Bíblia. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Deitar-me em verdes pastos, verdes. Oh, glória, aleluia. Mas quando ele olha lá, ele ainda diz: ah, demora mais um pouquinho, está tão bom a leitura. Enquanto você está no andar de baixo. E fica. E vem, e vem. Adiantou alguma coisa? Quantos estão pensando aqui comigo? Fica tranquilo, não já apertou? Já apertou? Fique em paz. Vai chegar. Está subindo. Está subindo. Está subindo. Está subindo. Está subindo. Está subindo. Está vindo. Não, me ajuda a pregar, fala pro teu irmão: ei, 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 está subindo. Está subindo. Está chegando. Fique em paz. Fica tranquilo. Vai acontecer. É no tempo de Deus, do jeito de Deus. Quantos confiam no Senhor? Toma essa palavra para a tua vida. Você vai sair daqui hoje levando essa palavra para você e dizendo: está chegando, está chegando, está chegando, está subindo, está subindo. Seja feita a tua vontade, Senhor. No Salmo 29, 11. Quantos gostam de Bíblia?
Salmo 29:11 diz: o Senhor dá força ao seu povo, o Senhor dá ao seu povo a bênção da paz. O Senhor, Ele dá ao seu povo a bênção da paz. Receba, segura. Está escrito na tua Bíblia, não está, irmão? Está escrito aí na Bíblia ou não está? Você crê ou não crê? Então fala: o meu Deus me deu a bênção da paz. Isaías 26, 3 e 4. Vamos lá. Isaías 26, 3 e 4. Tu, Senhor, guardarás em perfeita paz. Tu, Senhor, guardará em perfeita paz. Isaías 26, capítulo 26, versículo 3 e 4. Tu, Senhor, guardará em perfeita paz aquele cujo propósito está firme, porque em ti confia. Olha o cara lá no andar de cima. Você está no debaixo da tribulada, tribulado. O cara está no andar de cima, está confiante, tranquilo. Vai chegar. No versos 4. Confie para sempre no Senhor, pois o Senhor, somente o Senhor é rocha eterna. Fique firme. Não importa as notícias, seja o que for, fica firme na rocha. Fala: Senhor, qual vai ser o final? Qual será o final? Pergunta para o teu irmão: você tem ideia de como será o final? O que foi que Jesus disse mais? Eu lhes disse essas coisas para que tenhas paz. Porém, no mundo tereis aflição ou aflições. Mas o que ele mandou fazer? Ele diz: tenham bom ânimo. Sejam corajosos. Tenham bom ânimo. Porque eu venci. Agora me diga, Jesus disse que tinha vencido, mas ele já tinha ido para a cruz? Tinha ido? Jesus já tinha sido levado preso, já tinha sido levado cativo? Não. Mas ele disse: mas eu venci. No versos 32, Jesus diz assim: vocês vão me deixar, vocês vão me abandonar, porém eu não estou só, o meu Pai está comigo. Ei, quem tem o Pai tem a certeza de que tudo vai dar certo, do jeito dele e da maneira dele. No versos 32, vamos lá. Aleluia. Eu lhes disse estas coisas para que tenham paz. Essa paz é aonde? Essa paz é uma paz interior. Chama-se paz de espírito. Essa paz nos dá, ela nos dá esperança. Fala: esperança. Você sabe o que o diabo quer? É destruir a esperança. A esperança é a mola mestra. A esperança é o combustível que nos impulsiona. Uma pessoa, normalmente, quando uma pessoa perde a esperança, ela não quer mais viver. Ela se tranca dentro de um quarto. Ela desiste da vida. É ou não é? Às vezes quer cometer o suicídio, quer tirar a sua própria vida, porque ela perdeu a esperança. Parece que nada vai dar certo. A palavra de Deus diz: entrega os teus caminhos ao Senhor e confia nele, porque no mais tudo ele fará. Ele está dizendo: entrega, me ajuda a pregar, fala: entrega, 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 nas mãos do Senhor, confia nele, porque no mais tudo, ele fará. O meu Pai está comigo, seja feita a vontade do meu Pai. Se o meu Pai quer que eu passe por esse vale, eu vou passar dando glória a Deus. Se o meu Pai quer que eu ande aqui, eu vou passar dando glória a Deus.
mas eu não vou envelhecer antes do tempo. Já viu a fisionomia de uma pessoa atribulada? Já percebeu? Ela é jovem, uma pessoa jovem atribulada, um jovem atribulado. Você olha no rosto, parece que ele envelheceu 10 anos antes do tempo. Só que essa velhice, que é esse tipo de velhice que é estampada no rosto devido às preocupações, é pior internamente. Na mesma forma que a pessoa fica praticamente desfigurada, com o rosto desfigurado, cansado, internamente também é da mesma forma. Há um descontrole emocional, descontrole psique da sua cabeça, seu psicológico. A pessoa perde a direção, perde o rumo, ela não consegue pensar, ela não consegue mais raciocinar. E é isso que o inimigo quer, nos levar ao pináculo da loucura. Mas o Senhor está dizendo: eu lhes dou a minha paz. No mundo tereis aflição, no mundo vocês vão passar por lutas, porém tem de bom ânimo, porque eu venci. Sabe o que Jesus está dizendo? Como eu venci, todos os que creem em mim, que tem meu Pai, vai vencer também. Aliás, já são mais do que vencedores. Fala: eu sou mais do que vencedor. Quantos estão entendendo? Então mantenha o foco. Fala: qual? O meu foco é Jesus. Eu não abro a mão de Jesus. Não abra a mão de Jesus. Foque em Cristo. Foque em Cristo. Quantos estão entendendo? Vamos lá. Você focou em Cristo, vai caminhar com Cristo, para Cristo, viver com Cristo. Ele diz: eu venci. Eu venci. Só que ele não tinha sido preso ainda. Ele não tinha sido levado para Pôncio Pilatos. Ele não tinha sido ainda chicoteado. Ele não tinha sido levado para a cruz. Mas ele diz: eu venci. Por isso que nós podemos dizer como ele: eu sou mais do que vencedor. Eu sou mais do que vencedor. Essa palavra ela vai continuar quarta-feira que vem para encerrar ela. Mas ainda tem um detalhezinho aqui. Eu te faço uma pergunta e você responde aí para você mesmo: quem foi que levou Jesus para a cruz? Pensa. Quem foi que levou Jesus para a cruz? Quem foi que executou Jesus na cruz? Quem foi? Não pense que o diabo queria levar Jesus para a cruz. Nunca passou pela cabeça de Satanás levar Jesus para a cruz. E agora, hein, pastor? Heresia. Não foi. Por que na cruz? Quer ver um exemplo? Tem uma música antiga que diz assim: foi na cruz, onde um dia eu vi meus pecados castigados em Jesus. Foi ali, pela fé, que os meus olhos abri, e agora me alegro em sua luz. Aleluia! Tem uma parte que diz: eu ouvia falar dessa graça sem par, e do céu trouxe o nosso Senhor Jesus. Mas um dia converter-me não quis ao Senhor que por mim morreu na cruz. Segura aí, segura. Tem uma outra música: vou deixar na cruz o que passou, segura. Você acha que o diabo queria levar Jesus para a cruz? Ai Deus, será que vai dar tempo?
Fala para o teu irmão: você acha que o diabo quer matar você? Fala para ele: não. Ele quer te desviar. Quantos estão entendendo? Satanás, ele sabe que se Deus permitisse ele matar você, tirar sua vida, ele sabe que Deus estava te promovendo. E o foco do diabo não é que você seja promovido. O foco do diabo é que você vá morar no inferno com ele eternamente. Quantos estão entendendo aqui? Você acha, vamos apertar, vamos mais junto, vamos lá, vamos mais. Você acha que o diabo quer te colocar na cama da enfermidade, ao par, lá na cama da enfermidade, lá na UTI? Você acha que ele quer te levar para lá? Se ele sabe que o maior índice de conversão é na UTI? Sabe onde é o maior índice de conversão? Onde é? No leito. É no leito, é na dor ali. É onde as pessoas dizem: Senhor, vai ter medo de... Sabe o que o diabo quer fazer? Ele quer nos desviar, nos afastar do Senhor, para nos usar como cavalo deles nesse mundo, para desviar outras vidas. Por isso que o Senhor diz: tem de bom ânimo, porque eu venci. Agora me ajuda a pensar: aonde foi que Jesus venceu? Não, a cruz foi a conclusão, mas ele não venceu na cruz. Isso aqui pode ser o acrescentário de Everaldo. Ele venceu no Getsêmani. Talvez tem pessoas que chegou aqui e está passando pelo Getsêmani como Jesus passou. Foi no Getsêmani que você vê o homem Jesus. Fala comigo: no Getsêmani eu posso ver o homem Jesus dizendo: Pai, se possível, passa de mim esse cálice, Senhor. No Getsêmani, Jesus, ele está orando tão intensamente, mas tão intensamente, ele ora intensamente, intensamente, que os seus poros se abrem e sai como gotículas de sangue. Sangue sai pelos seus poros. O suor dele era suor de sangue. Talvez tem pessoas aqui nessa noite que está passando por momentos parecidos como esse, que não aguentam mais e que estão gritando em casa, no lar, na madrugada, em todos os lugares, dizendo: Deus, me ajuda. É o Getsêmani, irmão. Mas todo Getsêmani passa. Quando Jesus disse: se possível, passa de mim esse cálice. O Pai não respondeu do jeito que ele queria. O que foi que ele fez? Seja feito a tua vontade. Aí, segura aí, aí é diferente. Ele está orando, de joelhos, clamando: pá, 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 pá. O que que Deus faz? Deus envia anjos. Fala: Deus enviou anjos. E os anjos ficaram ao redor dele. E os anjos incentivaram ele. Quando ele se levanta, quando ele se levanta, aí, meu irmão, quando ele se levanta, eu fico imaginando. Ele diz: vem as chibatadas, os chicotes, vem os pregos, vem a coroa de espinho, pode vir a cruz, porque agora eu vou para a cruz. E vai. Vai, e vai, e vai, e ninguém vai parar ele, ninguém vai parar ele, ninguém vai impedir ele, ninguém, não será o chicote. Ei, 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 ei. Ah, não,
fica de pé, senão vai dar tempo para a gente orar. Essa mensagem tem que terminar quarta-feira que vem, porque na outra vem o André Valadão. Fala comigo. Depois do Getsêmani, ninguém segurou Jesus. Como ovelha muda, ele foi levado ao matadouro. Ele foi escarnecido, ele foi humilhado. Colocaram ele num tronco e deram chibatadas, chicotadas com osso e cortaram ele. E ele não gemia, ele só gemia. Ele segurou. Colocaram sobre a cabeça dele uma coroa de espinhos. Colocaram sobre ele uma coroa de espinhos. Uma coroa de espinho foi colocada sobre a cabeça dele. Levaram ele para a cruz, esticaram o braço dele, além do que podia. Chicotearam, bateram, surraram ele ali. Mas ali ele estava firme. E na cruz, cheio de dores. Ele estava realmente sofrendo dores no seu corpo, dores terríveis. Mas ele diz: Pai, perdoa-os. Eles não sabem o que estão fazendo. Ei, irmãos, Satanás, ele lutou, ele batalhou para desviar Jesus da cruz. Jesus diz: toma a tua cruz e siga-me. Toma a tua cruz e siga-me. Por quê? Porque ele tinha paz de espírito. Faça do teu lar o teu Getsêmani. Não te preocupes. Se há doença, se há falência, se há o desemprego, seja o que for, fica firme no Senhor. Deus tem dupla honra. Fica firme no Senhor. Fica o foco em Cristo, foco em Cristo. Fala. Ninguém, em nome de Jesus, vai me impedir. Eu vou caminhar, porque o meu foco é Cristo, é Jesus. Eu não tenho tempo para fofoca, para fuxiqueiro, linguarudo, fofoqueiro. Eu não tenho tempo para você, Satanás. Eu não tenho tempo para o diabo. Eu não tenho tempo para o demônio. Eu não tenho tempo para outras coisas. Eu não tenho tempo para Sambalate. Eu não tenho tempo para Tobias. E eu não estou só, porque Deus está comigo. Deus está comigo, levanta tuas mãos e fala: Deus está comigo. O Senhor é comigo. Se o Senhor é por nós, quem será contra nós? Fica firme, fica firme, fica firme. Meu Deus. Somos atraídos por Ele. A cruz nos atraiu. Na cura.
Fala para ele, abre o coração para ele, meu irmão. Deus está nesse lugar. Deus está nesse lugar. A tua vida está em Jesus. Você está em Jesus. Você é nova criatura, meu irmão. Ninguém vai parar você. Jesus, fala para ele. Ecoa a tua voz na eternidade. Seja curado, seja curada, seja curado, curados. Desse amor, do seu amor. Levanta as mãos, levanta as mãos. Oh, Espírito de Deus, Espírito Santo, Espírito Santo. Tem poder. Tem poder para curar dores. Oh, Espírito Santo, Espírito Santo, Espírito Santo. Em nome do Senhor Jesus, quebra as cadeias. Que cadeias sejam quebradas. Fala para Jesus, lava-me com teu sangue, Jesus. Fala, há poder no sangue de Jesus. Vamos ecoar, igreja. Que o universo ouça. Vamos falar juntos. Há poder no nome de Jesus. Fala, há poder no sangue de Jesus. Fala, eu fui comprado e lavado, remido pelo sangue de Jesus. As cadeias do pecado foram quebradas. A cadeia dos pecados foram quebradas, foram destruídas. Ele levou sobre si todas as nossas transgressões. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele. O castigo que nos traz a paz de Cristo estava sobre ele. Pelas suas pisaduras, isso é, pelas suas feridas, pelas suas chagas, nós fomos sarados. Nós fomos sarados. Nós fomos restaurados. Nós fomos remidos. Nós fomos limpos. Nós fomos quebrantados. Nós fomos libertos.
toda muralha do inferno, toda muralha do diabo, seja quebrada na autoridade e no poder que há no nome de Jesus. Toda muralha da depressão, toda muralha da depressão seja quebrada. Toda muralha do estresse seja destruída. Toda muralha da doença seja destruída. Toda muralha da contenda, da briga, da indiferença seja destruída. Toda muralha da pornografia, toda muralha da prostituição, toda muralha do adultério, caia por terra na autoridade e no poder que há no nome do Senhor Jesus. Toda muralha da falência, toda muralha do desemprego, caia por terra. Toda muralha, toda muralha, toda muralha do inferno, toda muralha de demônios, toda muralha da inveja, toda muralha do ódio, toda muralha do rancor, da ira, de ressentimentos, cai agora! Ei, meu filho! O Senhor fala com você. Você que não tinha entregado a tua vida para Jesus, sai do teu lugar, corra mais rápido possível. Você que ainda não tinha aceitado a Jesus, você ainda não tinha entregue a tua vida para Jesus, nessa noite toma a decisão de entregar a tua vida para Jesus. Aonde você está, levanta a tua mão assim para o Senhor e fala: hoje eu quero aceitar a Jesus. Oh, então corra, meu filho, escapa-te pela tua vida. Isso é pela tua vida. Vem até aqui, meu filho, corra, vem. O Senhor te chama, Ele chama pelo teu nome. Vem, filha, vem, filho, vem, filha, vem, filho, vem. Vem, Ele te chama, Ele te chama. Ora vem, ora vem, ora vem, ora vem. Filha, vem, filho, vem, filha. Isso, vem, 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 filho, vem, filha, vem, filha. Vem, filho, vem, filha, vem, vem. Eu confio nesse amor. Tem poder. Pra quê? Pra quê? Você que ainda não te entregue a tua vida para Jesus, o Senhor Ele chama pelo teu nome. Ele está falando nos teus ouvidos. Ele te chama pelo teu nome. Vem, filho amado. Vem, filho, vem, filha. Você que estava afastado dos caminhos do Senhor, você estava afastado, afastada dos caminhos do Senhor, o Senhor te chama. O Senhor te chama, o Senhor te chama. Não sei onde você está. Isso, isso, olha que lindo. Ele vem correndo, e vem correndo. Vem, filho, Jesus te ama. Abraça ele, abraça ele, abraça ele, abraça ele. Em onde estão essas pessoas? Na autoridade e no poder que há no nome de Jesus. Isso, vem, filho, vem, filho. Senhor, quebra as cadeias da prisão. Liberta os teus filhos, liberta filhas agora. Na autoridade e no poder que há no nome de Jesus. Satanás, você perdeu. Você perdeu, Satanás. Saia, demônios. Não segura essa pessoa, ela não é tua, ela não te pertence. Sai agora, ser das trevas. Em nome de Jesus. Saia, liberta agora. Sai em nome de Jesus, Satanás. Essa vida não é tua, ela não te pertence. Ele não te pertence. Ela não te pertence. Ele não te pertence. Fala para ele: eu não pertenço ao diabo. Vem, filha, o Senhor te chama, o Senhor te chama, o Senhor te chama, o Senhor te chama. Isso, isso. Vem, filho, vem, filha, vem, filho, vem, filha. Vem, vem, vem. Tem muitas vidas para Jesus. Tem muitas vidas para Jesus. Vem, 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 meu Deus. Vem, meu Deus. Vem, filho. Isso. Oh, meu filho, oh, meu filho, oh, meu filho. Vem, rapaz. O Senhor manda eu ficar olhando para esse lado aqui, ó, daqui, da minha, daqui reto aqui, ó. Dessa primeira fileira até a última lá. Lá atrás. O Senhor diz assim: vem. A mão soa, as pernas tremem, o espírito, é o espírito dizendo: é hoje, é hoje, é hoje, em nome do Senhor Jesus. Vem, vem, vem.
O Senhor te chama, Ele chama pelo teu nome, Ele chama pelo teu nome. Isso, Ele chama pelo teu nome. Vem, filho, vem, filha. A distância é longa, a distância é grande, mas Ele te chama. Vem, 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 eu te amo. Jesus está dizendo, eu te amo, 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 eu te amo. Isso, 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 isso. Vem, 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 filho, vem. Eita, vem, corre, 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 ó, corre pra ele. Seu amor me chama. Seja atraído, atraída pela cruz, pela cruz. Tudo que passou. Deixa na cruz, deixa na cruz. Ele escolheu a cruz, Jesus escolheu a cruz. Jesus escolheu a cruz por você. Pra você, morro pra você. Eita! Ó, oh, segura. Corante, igreja. O Senhor escolheu a cruz. Ele diz: eu escolho a cruz. Ele diz: eis-me aqui. Quem estava no controle de tudo era Deus, não era o fariseu, não era Caifás, não era Anás. Não eram os romanos, não era o soldado, não era ninguém. Deus é que estava no controle da controle de tudo. Ele falou para Pilatos: você só tem porque meu Pai te deu. Se você tem poder, alguma coisa foi meu Pai que deu. Foi eu que escolhi a cruz, o Senhor Jesus diz. Foi eu que escolhi a cruz. O Senhor fala, eu escolhi a cruz. Foi eu que escolhi a cruz por você. Não foi ninguém que escolheu a cruz. Foi eu que escolhi a cruz. O Senhor diz, eu escolhi a cruz por você. Eu escolhi a cruz. Sabe por que eu escolhi a cruz? Porque eu te amo. Ele diz, eu te amo. Eu escolhi a cruz. Eu escolhi a cruz. Foi eu que escolhi a cruz. O Senhor disse, eu escolhi a cruz por você. O Senhor disse, eu escolhi a cruz por você. Eu vou voltar para lá. Mas eu não saí de lá para vir aqui para voltar sozinho, não. O Senhor disse, toca no meu coração, diz, vá lá e fala para eles, fala para ela, eu escolhi a cruz para lhes dar vida. Para lhes dar vida. Vida, a glória de Jesus. Eu vou voltar para lá. Se você que está aqui estava afastado dos caminhos do Senhor, se afastou dos caminhos do Senhor, volta comigo, vamos juntos. Volta para lá. Você não tinha entregado a tua vida para Jesus. Eu vou voltar para lá. E se você quiser entregar a tua vida para Jesus, você vai comigo. Ele escolheu a cruz pela sua vida. Ele escolheu a cruz pela sua vida. Ele escolheu a cruz pela sua vida. Ele escolheu a cruz para te dar a vida. Ele escolheu a cruz para te libertar da vida do mundo, para restaurar a tua vida, para restaurar o teu coração, para restaurar a tua alma, para restaurar a tua vida, para quebrar grilhões do diabo, para quebrar grilhões de Satanás, para fazer de você uma nova criatura. Ele escolheu. Ele escolheu. Ele escolheu. Senhor Deus e Pai, você veio aqui à frente, nós vamos levantar um clamor, mas hoje Deus falou, hoje eu tenho filhos e filhas para libertar do pecado. Você veio aqui à frente e fala assim, Senhor Jesus, eu me arrependo de todos os meus pecados, me perdoa Jesus, porque nesta noite Jesus, eu te aceito como meu Senhor e Salvador da minha vida. Fala para Ele, a minha vida Jesus,
e a minha família eu entrego em tuas mãos. E faz da minha casa, faz da minha família a tua vontade. Onde você está aí mesmo, tem uns jovens vão espalhar no meio de vocês, vão pegar o nome de vocês, e você vai dando os nomes de vocês. Espalha no meio deles aqui, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, quero convidar vocês a vir até a frente. Fica aqui de pé, por favor. Fica aqui de pé, vem mais para cá, por favor. Vem aqui, ó. Vem aqui nesse canto aqui, por favor. Aqui, vem aqui, em nome de Jesus. Em nome do Senhor Jesus. Meu Deus, hoje é a 14ª feira. Quarta-feira que vem é a 11ª. A 12ª, o pastor André Valadão vai estar aqui também ministrando. Na 12ª, ele vai estar aqui. Mas quem acima de tudo é o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Eu vou fazer um convite, você vai vir com a sua Bíblia na mão, você vai vir com a sua bolsa, com o que você tiver, você já sai do seu lugar e vem com ela na mão. Porque nós vamos levantar um clamor aqui para Deus derramar bênção sobre a família. Deus quebrar cadeias, libertar pessoas da depressão, da angústia. Em nome do Senhor Jesus, vem aqui mais para frente, filhos, vem aqui. Eu preciso de jovens mais desse lado aqui, ajudar a pegar o nome deles. Os obreiros auxiliam as pessoas. Vem mais para frente, por favor, em nome de Jesus. Vocês estão aqui, filho, vem um pouco mais para frente aqui, por favor. Vem aqui, tem uma multidão atrás de vocês, de pessoas. Tem um número grande de pessoas. Isso, vem aqui. Oh, aleluia. Vem com a tua bolsa já, vem com a sua Bíblia, vem com o que você tem. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. A gente vai, temos tempo para levantar um clamor aqui pela tua vida, pela tua casa, pela tua família, pela tua vida jovem, pela tua vida mulher, pela tua vida homem. Nós temos um tempo para levantar um clamor aqui. Em nome de Jesus. Eita Deus. Fala comigo, o foco é Jesus. Não dê glórias ao diabo. Tem muita gente dando glória ao diabo. É porque o diabo fez isso, é porque o diabo fez aquilo. O diabo se levantou, o diabo se levantou, o diabo fechou, o diabo. É glória demais para o Satanás. Para com isso. Para de focar no diabo. Jesus disse: no mundo tereis aflições, tem de bom ânimo porque eu venci. Então foca em Cristo. Foque em Jesus. Foque em Jesus. Esteja em Jesus. Em Jesus. Em Jesus. Em nome de Jesus. Fala comigo, o Deus do impossível é o Deus que eu sirvo. Isso. Vem, pastora, sobe aqui, pastora. Oh. Por isso que vocês estão aqui. Cante com fé. Sei que não estou só. Você não está só. Você sobre mim não pode estar. Fala para Jesus. Venha em meu favor. Fala para Ele. Cante.
Oh, parece que tu tá dizendo não, né? Sua voz me encoraja. Ele está dizendo, chegou a hora de levantar do Getsêmani e andar. Quando tudo diz que não, parece que o mar não vai se abrir. Declare isso com fé. Sei que não é. Meu Deus, vai meu Deus, é impossível. Isaías 41, 10. Por isso não temas, porque eu sou o Senhor teu Deus, eu estou com você. Não tenha medo, eu sou o seu Deus, eu te fortalecerei, eu te ajudarei, eu te segurarei com a minha mão direita, vitoriosa, com a destra da minha justiça. Pai, em nome do Senhor Jesus, nós cremos no teu poder. Em nome do Senhor Jesus, eu creio nas tuas promessas. Eliseu creu. Eliseu creu. Para onde Elias ia, meu pai, Eliseu ia atrás. E as pessoas falavam para Eliseu: tu não soube que Deus vai arrebatar Elias? Deus vai levar Elias? E Elias ia para uma outra cidade, Eliseu estava lá. Quando eles foram atravessar o Jordão, Eliseu viu quando Elias bateu a capa. Pá! E o Jordão se abriu e eles atravessaram para o outro lado. Elias diz: Eliseu, o que você quer? O que você quer? Eliseu disse: eu quero unção dobrada que está sobre você. Eu quero uma unção dobrada. Elias diz: dura coisa tu pediste. Ele não diz uma porção dobrada do teu espírito, porque aí ele ia morrer. Ele diz: a unção dobrada. E se você estudar os milagres, Elias fez 14, Eliseu fez dobrado. E para ficar a quantidade de milagres dobrado, ainda faltava um. Até um dia que um homem caiu na cova que Eliseu tinha sido enterrado, bateu nos ossos e ressuscitou para que fosse dobrado. Quando Eliseu voltou, depois que Elias foi arrebatado, ele sobrou a capa, ele pegou a capa, e quando ele voltou, ele poderia atravessar o Jordão nadando. Mas ele diz: eu não vou voltar nadando, eu não vou passar o Rio Jordão nadando. Eu creio na fé de Elias. Pá! E o rio abriu. Tiago escreveu e disse: Elias era sujeito às mesmas paixões que nós, portanto ele orou e o céu parou de chover. E depois de 3 anos e meio ele orou novamente e o céu se abriu e as águas caíram. Ele estava dizendo: se você crer e ter fé, as mesmas coisas que ele realizou, você vai realizar na autoridade e no poder que há no nome do Senhor Jesus. Vem, meu Deus! Agora, na autoridade e no poder que há no nome do Senhor Jesus.
Que cadeias sejam quebradas agora, em nome do Senhor Jesus. Pessoas sejam libertas das drogas agora, sejam libertas da prostituição, sejam libertas da pornografia, sejam libertas do medo, sejam libertas da depressão, sejam libertas agora. Ei, meu Deus, Espírito Santo, glorifica o nome de Jesus neste lugar, Espírito Santo. Eu creio, Jesus, nós cremos, Jesus. O Senhor pode curar a pessoa com câncer agora, libertar a pessoa que está com o vírus do HIV, pode ser liberta agora. Na autoridade e no poder que há no nome do Senhor Jesus, que olhos sejam abertos. Na autoridade e no poder que há no nome de Jesus, nós repreendemos cataratas, todo problema visual, deficiência visual. Na autoridade e no poder que há no nome do Senhor Jesus, nós declaramos a visão aberta, os olhos abertos. Pessoas que não estão ouvindo, se você tem uma pessoa do teu lado que ela é surda, ela não ouve, você trouxe, coloca a tua mão sobre o ouvido dela e declara, na autoridade e no poder que há no nome do Senhor Jesus, que os ouvidos sejam abertos agora, todo tímpano seja restaurado, toda audição seja restaurada, na autoridade e no poder que há no nome do Senhor Jesus, toda doença, doença nos ossos, doença nos nervos, toda bursite, toda artrite, artrose, osteoporose, bico de papagaio, hernia de disco, sai agora! Vem, meu Deus, vem, meu Pai, vem com o teu poder sobre esta igreja, restaura famílias, restaura casamentos, visita aquele homem que foi embora. Visita aquela mulher que foi embora. Visita aquele filho que foi embora agora, Pai, em nome de Jesus. Todo espírito de prostituição, todo espírito de adultério, todo espírito maligno de fornicação, todo espírito maligno de pornografia, toda pornografia, saia em nome de Jesus. Saia agora, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, todo espírito de homossexualismo, todo espírito de lesbianismo, saia agora, em nome do Senhor Jesus, seja liberto, seja liberta, seja restaurado, seja restaurada, no nome do Senhor Jesus, a tua casa, a tua família, teu casamento, na autoridade, no poder que há no nome de Jesus, portas sejam abertas, a restauração das suas finanças, a restauração das finanças domésticas da tua casa, a restauração da finança da tua empresa, do teu comércio, do teu trabalho, na autoridade, no poder que há no nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus. Espírito Santo, Espírito Santo, Espírito Santo. Oh, eu creio. Está escrito em João, capítulo 16, versículo 13, versículo 14. Nós cremos, Jesus. O Senhor diz, se creres em mim, como diz as Escrituras. Nós cremos no que está escrito na tua palavra. João 16, 13, 14. Nós cremos, ó Senhor. Na autoridade e no poder que há no nome do Senhor Jesus. Em nome do Senhor Jesus. Senhor, nós cremos na tua palavra. Oh, meu Deus. Mas quando o Espírito da verdade vier, Ele os guiará a toda verdade. Não falará de si mesmo, falará apenas do que ouvir. Ele lhes anunciará o que está por vir. Ele me glorificará, porque receberá do que é meu e tornará conhecido a vocês. Espírito Santo de Deus, Espírito Santo, Espírito Santo, Espírito Santo. Glorifica o nome de Jesus através da vida dessa mulher, através da vida desse homem, através da vida desse jovem, através da casa dele, da família dele, do casamento dele. Espírito Santo, glorifica o nome de Jesus, Espírito Santo, através da vida desse jovem,
dessa jovem, através da vida dessas moças, desses rapazes, em nome de Jesus. Espírito Santo, glorifica o nome de Jesus através da vida das crianças, através da vida de cada criança, em nome do Senhor Jesus. Nós declaramos a restauração, a cura. Espírito Santo, derrama dons, dons sobre toda a igreja. Derrama dons sobre a igreja, dons de revelação, dons de visão, dons de profecia, dons de curas, em nome do Senhor Jesus. O dom da palavra, da pregação do evangelho, na autoridade, no poder que há no nome do Senhor Jesus. Você que não conseguir andar direito, pode andar direito, irmão. Você que não conseguir levantar o braço, pode levantar. Você que não conseguia fazer esse movimento por causa da coluna que estava quebrada, pode fazer, na autoridade, no poder que há no nome de Jesus. Espírito Santo, toma cada um, desde a planta dos pés ao alto da cabeça, no nome do Senhor Jesus. Espírito Santo, toma cada um, desde a planta dos pés ao alto da cabeça, desde o que está aqui na frente até a última pessoa que está lá atrás, em nome do Senhor Jesus. E todo mal, toda angústia, toda dor, tudo que gera sofrimento, tudo que gera sentimento de perdas, em nome de Jesus, sai agora, na autoridade, no poder que há no nome de Jesus. Caroços, saia, seja benigno, seja maligno, na autoridade, no poder que há no nome de Jesus, sai agora, em nome de Jesus, em nome do Senhor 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 Jesus, agora. Meu Deus, igreja, estenda as mãos e vamos declarar juntos, na autoridade e no poder que há no nome de Jesus. Nós declaramos a cidade de Fortaleza liberta da prostituição, do espírito da morte, do espírito da criminalidade, na autoridade e no poder que há no nome do Senhor Jesus. Em nome do Senhor Jesus, do espírito das drogas, seja liberta a Fortaleza, seja liberta o Ceará, na autoridade e no poder que há no nome de Jesus. Meu Deus, envia os teus anjos em cada rua, em cada avenida, em cada lugar, em cada beco, em cada gueto, na autoridade e no poder que há no nome de Jesus. Mexe com Fortaleza, mexe com o Ceará, meu Deus, vem mexer, meu Pai. Pai, muda a estatística dessa cidade, muda, Pai. Pai, tem uma igreja que clama nesse lugar. Pai, eu não vou sair por aí mais dizendo Fortaleza é da cidade mais perigosa. Cadê a igreja, Pai? Isso é vergonhoso para nós como igreja. Pai, eu não quero carregar essa vergonha sobre os meus ombros. Nenhum membro teu quer carregar essa vergonha sobre os ombros. Nós somos igreja, somos sal e somos luz. Liberta, liberta, liberta a Fortaleza, liberta o Ceará, liberta o Brasil, liberta, repreenda todo o principado das trevas, todo o principado da morte, todo o principado das trevas, todo o principado da morte. Vem, meu Deus, tu és o Deus do impossível, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Senhor, abençoa todo o teu povo, todos os teus filhos e filhas. Senhor, o Senhor vai levar para casa, leva na tua santa paz. Dê o restante de semana abençoado e poderoso para todos. Tu és o Deus do impossível. Guarda, proteja, em nome de Jesus. Que as pessoas vão ver o brilho, a luz, o sal, a glória do Senhor sobre cada vida, em nome do Senhor Jesus. Que o amor de Deus, o nosso Pai, Deus do impossível, que o amor de Deus, o nosso Pai, e que a graça bendita, salvífica do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que a comunhão e as consolações do Espírito Santo de Deus esteja sobre a tua vida, sobre a tua casa, a tua família. Abraça a tua esposa, se ela está aí do teu lado. Abraça teu filho, ame ela, ame ele, e fala para ele, fala para ela: eu tenho uma aliança com você, vou viver contigo até que a morte nos separe. A nossa vida é para a glória de Deus. Deus os abençoe. Deus os abençoe. Não desistiu de mim. Cadê a luz, meu filho? Mas prevalecer, Deus, o impossível. Desistiu de mim. Acorda pra vida, meu filho. Vai me faz prevalecer. Deus do impossível. Desistiu de mim. Tua destra me sustenta. Vai me faz prevalecer. Desistiu de mim. Tua destra me sustenta.
Nós te adoramos, ó Senhor. A honra e a glória. Proteja, guarda cada ovelha, Pai. Pai, não deixes que nada de mal, nada de ruim venha acontecer com nenhuma dessas ovelhas. Tu és o nosso pastor. Nós somos as tuas ovelhas. Guarda, Pai. Guarda as nossas famílias. Guarda a vida dos nossos filhos. Senhor, ajusta a nossa armadura, Pai. Lava-nos com o sangue do Cordeiro, com o sangue de Jesus. Ajusta, Pai, o cinto da verdade em nossas vidas. Ajusta, Pai, a couraça da justiça. Ajusta, Pai, o capacete da salvação. As sandálias, que é a propagação do Evangelho da paz. Ajusta, Pai, o escudo da fé. E a espada da palavra. Em nome de Jesus, lava-nos com teu sangue. Há poder no sangue de Jesus. Há poder no sangue de Jesus que foi derramado na cruz do Calvário, que foi derramado lá na cruz. Há poder no sangue de Jesus que foi derramado no Gólgota, lá no Monte da Caveira. Há poder no sangue de Jesus, o sangue de Jesus, o sangue do novo pacto, o sangue da nova aliança. Senhor, em nome de Jesus. Em nome do Senhor Jesus, Pai. Em nome de Jesus, usa os teus filhos nos seus lares. Usa os teus filhos no trabalho. Usa da vida dos teus filhos na sua empresa, no seu comércio. Usa os teus filhos no ônibus. Usa os teus filhos na Topic. Usa dos teus filhos no táxi. Usa dos teus filhos dentro do seu veículo, dentro do carro, na rua, na calçada, no ponto de ônibus. Traz o avivamento. Traga o avivamento, Pai. Pai, em nome de Jesus. Na autoridade e no poder que há no nome de Jesus, Senhor, nós declaramos a restauração da cidade de Fortaleza, como a restauração, Senhor, do Ceará, envolvendo todas as cidades, todas as famílias, em nome de Jesus, em nome do Senhor Jesus. Liberta vidas, restaura vidas, quebranta vidas, transforma vidas, na autoridade e no poder que há no nome de Jesus. Pai, abençoa cada vez mais os teus filhos, o ministério de louvor da igreja, os teus filhos, os líderes de GC, os supervisores, todos os pastores, todos os obreiros, todo o rebanho. Abençoa todos, Pai. Pai, em nome de Jesus, abençoa todo o ministério de louvor, todos os que tocam, os que cantam, unge, dá graça, sabedoria, unção, ousadia, intrepidez, em nome de Jesus. Tu és o Deus do impossível. Nós cremos em ti. Nós cremos na palavra que o anjo falou para Maria: Maria, para Deus não há impossíveis.
não há impossíveis para Deus, Maria. Senhor Jesus, nós cremos naquilo que o Senhor falou para aquele pai, daquele jovem, Senhor, que o Espírito estava sobre ele, fazer com que ele tivesse ataque de epilepsia, está lá em Marcos capítulo 9. E aí o Senhor desceu depois do monte da transfiguração. O Senhor estava no monte com Pedro, Tiago e João. E ali no monte apareceu e eles viram Moisés e Elias. Representa aquilo que vai acontecer. Moisés, o que ressuscitou. O Elias, o que foi arrebatado. Na tua volta os mortos ressuscitarão primeiro, e os que estiverem vivos serão arrebatados, Senhor, em nome de Jesus. E ali eles ouviram uma voz que diz: faça tudo do jeito dele, da maneira dele. E o Senhor Jesus desceu com eles. Quando voltou, os restantes dos discípulos que estavam ali, Senhor, foi hostilizado, estavam sendo humilhados. E o pai daquela criança, pai daquele jovem, chegou: os teus discípulos não puderam curar o meu filho. E Jesus disse: até quando eu estarei com vocês, geração incrédula? Traga aqui o menino. E aquele pai disse para ti, Jesus: oh Jesus, oh Senhor, se tu podes curar o meu filho, cura agora. Mas Jesus olhou para aquele pai e disse: se tu podes, se tu podes, você está perguntando, se tu podes, tudo é possível para aquele que crê. Tudo é possível para aquele que crê. E nós cremos, nós cremos, nós cremos no que aconteceu aqui hoje. Nós cremos que vidas foram salvas. Nós cremos que pessoas foram libertas. Nós cremos que casamentos foram restaurados. Nós cremos que portas foram abertas. Nós cremos no milagre. Nós cremos que o teu nome será glorificado através de cada vida, de cada mulher, de cada família. Nós cremos no teu poder, Jesus. Nós cremos que o Senhor é o Deus do impossível. Tu és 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 o Deus do impossível. Destra da minha justiça, sou eu. Creamos. Jesus disse: eu não estou só, o meu Pai está comigo. Nós não estamos sós ou a sós. Deus está com a gente. Deus está nesse altar. Deus está em toda a igreja, em toda a cadeira, em cada membro, em cada pessoa, em nome de Jesus. Que o Senhor os abençoe com toda sorte de bênçãos. Toda sorte de bênçãos. Todas as bênçãos prometidas a Abraão seja derramada sobre a vida de todos, sobre a vida de todos, sobre a tua casa, sobre o seu lar, sobre a sua família. Aonde vocês colocarem as mãos, Pai será abençoado. Haverá multiplicação, haverá frutificação, haverá provisão, haverá festa para a glória do Senhor. Amém. E graças a Deus, amém. Salva essa cena aí, Marcão, que o som tá bom. Oh.